Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Vamos lá pessoal, você tem uma impressora Epson aí na sua casa, tá? L3150, né? L3150. Infelizmente a sua impressora tá piscando as luzes assim, ó. Você já tentou de tudo, não consegue fazer nada mais com essa impressora e essas luzes não param de piscar. O que que pode ocorrer isso aqui, pessoal? Reset, tá? Quando não é reset, às vezes, pessoal, a galerinha, ó, deixa bem aqui aonde alimenta os papel aqui, ó, cair sujeira, pode ser também, tá? Pode ser pedaço de grampo, uma caneta, alguma coisa aqui dentro. Então, olha com o seu celular antes de fazer o procedimento que eu vou ensinar para você, para ver se não caiu nada aqui dentro, ó. Ou aqui dentro tem algum papel emperrado também. Júlio, já olhei aqui, não é nada, não tem papel, não tem caneta, não tem pedaço de grampo, não tem sujeira aqui dentro, ó, ó, aqui dentro. O que pode ser, Júlio? Pode ser que ela tá precisando do reset, pessoal. Então fica nesse vídeo que eu vou ensinar você. Pessoal, se não der certo para você, eu vou deixar aí para um contato na descrição, a gente cobra R$80 para fazer remotamente o procedimento, pessoal. Tá? Se você não conseguir, não fica desesperado, entre em contato comigo que eu cobro R$80 para fazer o procedimento remotamente. Beleza? Então, deixa um contato na descrição, qualquer hora pode entrar em contato comigo que a gente vai te atender. Eu vou te ensinar a fazer ele, pessoal, aqui pela internet. Se der certo para você, pessoal, eu gostaria de você ter bom senso com a gente para ajudar a gente, que é um trabalho da gente também. Tá? Se der certo para você, faz um pix aí de 10, 15, 20 reais para ajudar a gente aí, para a gente estar fazendo mais vídeos ajudando vocês. Então vamos para o computador que eu vou ajudar você, beleza? Fechou? Eu vou deixar um e-mail para o pix aí. Esse não é complicado, tá bom? Eu vou deixar para você. Eu comprei a chave dele aí, ó, justamente para poder ajudar você. Então vamos lá, vamos para o computador. Aí pessoal, aqui no computador, no seu computador, o que que você vai fazer, ó? Você vai vir aqui na barra de pesquisa, certo? E você vai pesquisar por Defender, ó. Defender. Desse jeitinho aqui, pessoal, ó. Deixa eu ver se vai... Isso, bem aqui, ó. Defender. Vou... Ó, Defender. E você vai aqui, ó, em segurança do Windows. É necessário desativar o antivírus pra gente baixar o programinha, beleza, pessoal? Então, vamos lá. Vamos aqui em segurança do Windows. Pessoal, você só vai fazer o Pix se der certo para você o procedimento, beleza? Você vai vir aqui, ó, em proteção contra as ameaças e vírus, ó. Beleza, pessoal? E você vai vir aqui em gerenciar configurações. E você vai vir aqui e tá ativado, ó, você vai desativar. Desativa, sim. Vem aqui ativado, ó, desativa. Desativa aqui, desativa aqui. Verifica se está tudo desativado. Desativou todos? O que que você vai fazer aqui agora, pessoal? Você vai vir aqui, ó, minimiza aqui, ó, bem aqui em cima aqui, ó. Ó, minimiza. Vem aqui no Google, no seu computador, ou no qualquer um, pessoal. Então, pessoal, abriu aqui o Google, né? Você vai vir aqui, ó. Você vai abrir pelo seu navegador, você vai abrir aqui no YouTube, pessoal, ó. Você vem aqui, ó. Digita YouTube, ó. YouTube. Ó. Digita YouTube. Dá um cliquezinho. Vamos lá. Aí você vem aqui no YouTube, ó. Ó. E você vai pesquisar pelo meu canal para ficar mais fácil para você achar, tá? Você vem na barra de pesquisa. Aqui. Digita Júlio Coelho. Desse jeitinho aqui, pessoal, ó. Júlio Coelho. Vamos aguardar. Vai abrir aqui para você aqui, pessoal, ó. Aí você vai vir aqui, ó, clicar aqui, ó, Júlio Coelho, tá? E vai abrir aqui para você, ó. Se abrir assim, ó, você já se inscreve aqui no canal, ó. Já se inscreve, tá? E vem aqui nesse link aqui, ó, Júlio Coelho e o Blogspot aqui, ó. Clica aqui, ó. E vai abrir para você a minha página aqui para vocês, ó. Aí você vai rolar o mouse aqui, ó, e você vai vir aqui, ó, reset da impressora L3150, ó. Aí você vem aqui, clica aqui, ó, ó, dá um cliquezinho aqui e vai abrir esta página aqui, ó. Abriu esta página, ó,
Aí você vai fazer o que aqui, ó? Você vem aqui em download, ó. Clica aqui em download. Vai abrir o Mega aqui para vocês, ó. Vamos aguardar. Ó. Aguarda aqui. Você vem aqui em cima, ó, fazer download. Ó. Clicou aqui, pessoal, ó, e já vai começar a fazer o download aqui embaixo para vocês, ó. Ó. E fez o download bem aqui, ó. Certo? Se aparecer aqui, ó, transferência suspeita, não fica com medo, pessoal. O que que você vai fazer, ó? Vem nesses três pontinhos aqui, ó. Ó, nos três pontinhos aqui. Clica aqui e vem aqui em transferência ou download, tá, pessoal? Talvez para você está download. Clica em transferências, né? E vai vir esse primeiro aqui para vocês, ó, tá? Você pode clicar aqui em manter, ó. Manter e manter na mesma. Se o seu aparecer assim, pode ser assim também. Você clica aqui, ó, mostrar numa pasta. Você vai vir aqui, ó, ó, nesse aqui, ó. Você vai clicar em cima com o botão direito do mouse, pessoal. Direito, certo? Com o direito do mouse. Você vem aqui em recortar, ó. Recortar. Recortar. Aí você vem aqui, fecha aqui, minimiza aqui. Vem aqui na sua área de trabalho aqui, ó. Com o botão direito do mouse, ó. Você vai vir aqui em novo, ó. Novo. Vem aqui em cima em pasta, ó. Ó, pasta. Criou uma nova pasta aqui, ó. Você já digita, ó, L3150. Ó, dá um cliquezinho aqui fora e abre essa pasta aqui, ó. Aí aqui nesse branco você clica com o botão direito do mouse e colar. Lembra que você recortou ele, agora você colou ele aqui, ó. Feito isso aqui, galerinha, ó. Ah, Júlio, mas eu sei extrair. Extrai do seu jeito então, pessoal. Ó, dá dois cliques em cima. Ó, abriu aqui pra você aqui, ó. Clique em cima e segura, ó. Cliquei, segurei. Ó, arrastei pra cá, ó. E olha só pra vocês verem, pessoal, ó. Nessa pastinha amarela. Pessoal, agora aqui, ó. Eu já fechei a loja, ó. Depois que eu fechei, a gente fecha cedo aqui, 6 horas, ó. Pode prestar atenção que é 8 horas, ó. Justamente para poder estar fazendo conteúdo para ajudar vocês. Beleza? Poderia estar lá com a minha família, mas estou aqui podendo para ajudar vocês. A gente vê que muitas pessoas dá problema na impressora justamente nessa hora, né? Então vem aqui nessa pastinha amarela, dá dois cliques em cima, ó. Ó. E vai aparecer 4 itens aqui para você. Você vai contar o primeiro e o segundo de cima para baixo, ó. ADJ Pro Loander aqui, ó. Clica nele, dá dois cliques em cima bem rapidinho, ó. Cliquei. Vem aqui no OK, ó. OK. E vai abrir aqui para você. Lembrando que a impressora tem que estar ligada agora e com o cabo conectado no CPU aí. Clica aqui em Select. Select. Ó. E vai abrir assim para você, ó. Você vem aqui em cima, ó. Se aparecer aqui uma opção, tem que estar marcado o número da tua impressora, que é 3150. E aqui embaixo, ó. Vamos lá. Clica aqui embaixo e você vai marcar o número da tua impressora, que é essa aqui, ó. L3150. Marcou aqui. Vem aqui em OK. Ó. Clica em particular ajuste mod aqui. Ó. E você vai procurar a opção no final de counter, ó. Wash Ink Pad Counter. De cima, de baixo para cima, ó. A segunda opção, ó. Wash Ink Pad Counter. Tá vendo, ó? Clica nele aqui, ó. Marca ela e dá um OK, ó. Ó. Aí, pessoal, aqui, ó. Você vai vir aqui, ó. Clica aqui, ó. Nesse botãozinho. E clica nesse botãozinho. Certo? E vem aqui em cheque. Clicou em cheque. Ó. E aqui, ó, tá dizendo que tá 100% a impressora, que precisa do reset. Aí você vem aqui novamente, ó, clica aqui e clica aqui. Júlio, a minha não tá passando disso aqui, não sei o que eu faço. Então, pessoal, eu vou deixar um contato na descrição, que aí você pode entrar em contato direto comigo, que a gente faz remotamente, beleza? Então, ó, aí depois que você marcou as duas opções novamente, né? Você vem aqui, ó, iniciar, aqui nesse de baixo aqui, ó. Clica aqui, ó. Inicialize, né? Dá um cliquezinho aqui. Dá um OK. E aqui tá falando, ó, por favor, desligue a impressora. Vamos desligar a impressora, ó.
Ó, tá ligada a impressora, ó, tá piscando. Vamos desligar a impressora, ó. Vamos lá. Vamos aguardar ela desligar. Desligou? O que é que eu vou fazer agora? Eu vou ligar a impressora, ó. Liguei a impressora, ó. Vamos lá. Liguei a impressora. Ó. E vamos ver se vai parar de piscar, ó. Vamos lá. Vamos lá. Olha só, já não tá piscando mais, pessoal. É hora de você ajudar o canal, se inscrevendo no canal, fazendo um comentário pra gente. Ajuda, se deu certo pra você, ajuda a gente, pessoal, com 10, 15, 20, 30 de Pix aí, ó. Tá? A gente tá fazendo esses vídeos justamente pra ajudar você aí. A gente quer melhorar no canal, fazer mais vídeos, conteúdos, justamente sobre impressora, outras coisas aí. Ó, ela já tá funcionando, pessoal. Já pode imprimir, já pode fazer o teste aí. Beleza, galerinha? Eu vou deixar um e-mail para Pix aí, para você ajudar o canal com qualquer valor de Pix. Beleza, pessoal? Bem fácil, né? Se não deu certo para você, não fica triste, não fica chateado. Tem um contato na descrição. É como eu falei, eu cobro R$ 80 para fazer remotamente, pessoal. Entendeu? Aí, entre em contato comigo se não deu certo. Tá? Se deu certo para você, como combinado, faz aquele Pix pra gente, pra ajudar o canal. Beleza, pessoal? Então, tamo junto, galerinha. Deus abençoe. Qualquer valor é muito bem-vindo, beleza?